saudade do Gonzagão, rapaz. Bom dia, Disseu. Tu tem saudade do Gonzagão? Bom dia, sim, eu gosto, embora não. Quem não tem saudade do Gonzagão? Fosse, assim, acompanhar tanto o trabalho, assim, como pesquisador, como o João Cláudio, como você, mas. Eu sei. Mas sempre gostei, sempre gostei. Mas eu ouvi dizer que tu é um dançador de forró, tu tem até aquele forró da bala que como é que te lembra? Eu faço, no tempo show que nós começamos. É, eu comecei a fazer aquele forró do desconfiado. Faz bom demais. E dançava forró sempre no show, fui o forró do caboclo. É. Agora, nesse show atualmente, eu faço uma brincadeira, danço um reggae. Como é? Como é a reggae lá. É um não, reggae. Eu digo que não gosto, que não sei, toco uma, peço uma música e toco, aí toco um reggae. Eu digo, não, eu não gosto dessa música, não. Eu não gosto, sei nem como é. Aí a plateia vai ficando contra. Eu digo, mas tem quem gosta. Ele levanta a mão, aí levanta a mão quem gosta. Aí eu boto o reggae e saio dançando. Aí a plateia gosta, dá mais. Mas a gente faz aqui daqui a pouco. O próximo, eu vou fazer, pro próximo show, eu vou fazer samba também, que ninguém espera. Samba. Mas eu vou aprender. Suvaco de cobra. Onde é que tem o suvaco da cobra? Ó, segundo o dono do restaurante, o Domingos, lá em Piripiri, ele vai mandar um abraço pra todos os meus conterrâneos lá em Piripiri, né? Aqui hoje tanto tá Piripiri, danada, aqui, tá, hoje aqui. Aqui hoje tá, a comunidade tá toda aqui. Pois é. E esse restaurante, o Suvaco da Cobra, na década de 80 e começo até 96, era muito famoso, porque o dono Domingos tinha tirada pra tudo, resposta pra tudo, né? Sim, a Domingos tem uma doida, um negócio de umas doidas aí, como é a história do Domingos aí? Uma prima doida... Que era melhorzinha, era que tinha ido pro Medona. Não, o Domingo dizia lá em casa. Porque lá em casa tem uma tia minha, né? Que é a tia Domitila, Portela. Ela foi hóspede do Medona mesmo, duas vezes. Hóspede foi do Medona. Aí o Domingo dizia que era a melhorzinha que tinha lá em casa. E me disse, eu me diga uma coisa. Você, Piripiri, tem esse talento pro humor, né? Mas agora também tem pra música. Pois tá, é, pastor. Vai chegando aí um negócio de um top sertanejo. Tu conhece ele? Olha a estela deles ali. Eu conheci o menino, conheci ali. Ele agora, mas já ali, vi eles cantando, cantam muito bem, viu? Parabéns. Vou fazer a chamada. Arlindo, teclado. Romário, vocalista. Rafael na bateria. Ricardo, aonde? No contrabaixo. Cadê o outro? É o violão aqui, que não tá o nome. Qual é o nome? Ah, o Ricardo tá certo. Top, top sertanejo, Murilo, né? Igor, top sertanejo. Por que vocês lá do Piripiri, vocês não escolheram assim o forró do forró da bala, foram escolher o forró do desconfiado, foram escolher o sertanejo? Qual é essa influência? Bom dia, minha gente. Bom dia, meninos. Bom dia. Um prazer estar do lado de dois ícones do Piauí, né? Assim, primeiramente, a gente tentou buscar influências, assim, no sul, que a gente viu que a nossa cidade é repleta de bandas de forró, né? Tem a gente muito, tentou, uma banda antiga que foi grande sucesso no Piauí, dos minha mais antiga do Teresina, do Piauí, uma banda maravilhosa aqui. Qual era o nome? Os Dragões. Os Dragões de Piripiri, deu show nesse estado. Os Dragões até hoje estão tocando, cantam muito. Aliás, mandar um abraço pro Nazareno e todos que fazem a banda Os Dragões. Os caras são fera mesmo. Vocês viram Os Dragões Um dos integrantes é pai do baixista aqui. Olha aí, tá vendo? A herança musical. Sim, é como foi que surgiu a ideia lá? Aí eu sempre cantei assim lá em São Paulo, eu morei em São Paulo 5 anos. Aí quando eu vim pra cá, eu tinha um projeto, fazer um projeto solo a dois com o meu amigo Igor. E por coincidência, um dia a gente passou no som, os meninos chegaram e falaram: e aí galera, o som tá legal, hein? Vamos mostrar pra galera pra ver o que o povo acha, né? Aí decidimos fazer essa banda aí, inclusive não tinha nem, assim, não tinha nenhum nome em mente. Aí a gente foi, lançou numa churrascaria e vimos que o povo abraçou bem. Falei, caramba, sertanejo aqui no Piauí, né? O pessoal gosta daquele negócio de forró, arrocha. É o sertanejo universitário. Sertanejo universitário, isso mesmo. Que a negada é que tudo que não presta, botava que era universitário. Mas é o contrário. Mas o forró universitário, entendeu? Porque quando não acha um jeito de catalogar, de dar um símbolo, bota universitário. Forró... Eu não conheço. Porque gosta de rotular a pessoa, né? Mas de qualquer forma, é música boa. Ele parece com o Romário, parece? O nome dele é Romário. E a gente baixo de Piripiri. Todos de Piripiri. Todos, a profissão hoje é só música. Não, a gente tem os trabalhos paralelos. Trabalho paralelo, que ainda não tá dando pra viver de música, não, né? Não, ainda quanto não. Tempo de banda? Pouco tempo, temos 7 meses aí na estrada. E a prefeitura não ajuda, não? É, rapaz. Vou mexer com... Olha, não quero mexer com o negócio sério, não. Esse negócio de prefeitura aqui é um negócio sério. Você que é conterrâneo dele, assim, aquela voz de locutor, diz assim. Eu vamos ouvir. Depois faça. Trabalhei em rádio. Anuncie os meninos aí para cantar a primeira música. Vamos ouvir agora, para os aplausos de quem está em casa,
Top Sertanejo. Vixe Maria. Aqui na nossa terra, só tem aqui, viu? Na poderosa Fazendo TV, do jeito que você gosta. É que nos meus sonhos você era linda, pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de outras vidas e vou te amar nas outras vidas que virão. É que você nasceu pra ser minha, vamos dividir uma casinha, uma cama dormir de conchinha. Deus abençoou a nossa união e os anjos cantam nosso amor. É que nos meus sonhos você era linda, pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de outras vidas e vou te amar nas outras vidas que virão. É que você nasceu pra ser minha, vamos dividir uma casinha, uma cama dormir de conchinha. Deus abençoou a nossa união e os anjos cantam nosso amor. O que tu achou dos meninos, disse? O menino canta muito bem, toca muito bem. Os caras se garantem, viu? Os caras se garantem. Parabéns, parabéns mesmo. Que a Estela, um fenômeno em Piripiri. A Estela arrumada. Rapaz, você deve fazer uma bagaceira com as meninas lá em Piripiri, né? Aí, não? Rapaz. Isso que é o desassossego das meninas, né? Pai, vai ver o menino tocar. Cuidado. E aí, como é que tá o show? O que é que tem no show que a gente pode contar aqui nesse horário? Olha, tem, eu falo de Cabo. Eu queria só aproveitar que estamos aqui todos piripirienses e dizer que hoje eu estou em Piripiri. Sim. Hoje eu tenho um show às 19 horas. Começa às 18 horas na ABB de Piripiri, com o Mistura Fina, o grupo musical, meu amigo Douglas Araújo. E nós vamos estar logo em seguida, às 19 horas, com um show onde toda a renda é para a PAI de Piripiri. Rapaz, parabéns por esse seu trabalho. O que você pode contar pra nós assim, Cê? Oh, eu falar dos cabos, gente bruta do show. Bruto. O Domingo, como era muito zangado, às vezes, né? Ele dizia, meu filho, eu não sou ignorante, eu não gosto de pergunta besta. Sim. Aí ele dizia umas coisas, mas tem muita gente bruta também que eu conto história no show. O senhor Anacleto, o Caba Bruto, que de uma vez eu vi ele essas cadeiras de macarrão, de espaguete. Espaguete, macarrão. Ele, o menino joga bola no gol, pegou um gol frango. Ele pegou uma cadeira dessa, arrancou o espaguete. Rapaz, ele lapeou tantas meninas. Tá, o menino dizia, tá bom, papai, tá bom, papai, tá bom, papai. Depois, quando é ruim, você me avisa que eu paro. Tá no show. Tá no show. Quanto tempo de show? É uma hora. É uma hora de sovaco da cobra, mas aí depois eu boto mais outra hora de piadas, de outra coisa. Então são 2 horas de show, porque eu gosto de fazer show comprido mesmo. E se eu tenho uma história sua aqui? Eu só queria dizer, a próxima apresentação do sovaco da cobra é dias 12 e 13 de setembro, no Teatro 4 de Setembro, com um convidado do Ceará, meu amigo do Ceará, o Laiutinho Brega. Laiutinho Brega, fantástico, assisti muito ele lá. Então são 2 shows, mais de 2 horas de show, com certeza. Tem um DVD seu que eu gosto, de uma história que você conta, se você
se tá numa parada de homem, não pode cruzar o olhar com uma pessoa que o cara quer que intimidade. Como é aquilo? O cara olha pra você, quando cruza o olhar, o cara quer puxar assim. Eu digo, tem que vir, cadê teu pai, menino, cadê teu... Como é? Mas aquela piada é você pesada, porra. Não, não dá pra contar. Vira refém, né? Vira refém, porque você... É, o cara tá ali na fila só esperando. Você cruzou o olho, rapaz, tá quente hoje, né? Aí começa a contar a vida dele. É tão mais fácil ir num psicólogo, né? Aí ele... Ah, hoje pelo susto em tudo, né? Então... E seu, quantos anos de carreira? 20 anos. São 23 anos, porque eu comecei com o Grupo Arém de Teatro em 92, em junho de 92, como ator. Em outubro de 95, eu fiz meu primeiro show no Teatro Nacional em Brasília, junto com o pessoal dos melhores do mundo. Até hoje são meus amigos, meus Exato. Grandes amigos. Eram pobres nesse tempo, hoje são tudo rico, tudo rico e tudo humilde, tudo gente boa. Meninos muito bacana. E através de um Piripiri, de um teresinense que tem família em Piripiri, o Paulo Melo, que lá em Brasília é conhecido como Paulinho Madrugada. Paulinho eu fiz Madrugada. Esse primeiro show lá em outubro de 95 e de lá pra cá não parei, né? Mas comecei a viver só disso, meninos, depois, muito tempo depois, viu? Não fique muito triste, tempo não. Depois. Fique triste não, porque não dá pra viver de música logo no começo, não, né? Ainda é difícil, toda a carreira artística mais ainda. Vamos cantar de novo mais uma, Letícia? Vamos que vamos cantar uma. Top sertanejo, da terra do Disseu. Passou maus bocados na vida. Rapaz, da terra do Disseu não pode vir coisa ruim. Os que vieram. Ah, Piripiri só tem coisa boa. Eu vou mandar um abraço aqui e lá. Quem é? Quem manda um abraço para aquele povo do Piripiri. Mandar um abraço para Piripiri. Mandar um abraço aí para todo mundo. Mandar um abraço para a mamãe. Daqui a pouco estou chegando aí, viu? E para quem está lá no Caldeirão curtindo. Hoje é domingo, é dia de ir pro Caldeirão. Pense num lugar bom, Lázaro. Aí é minha terra, Piripiri. Aí gosta dessa cidade. Então, em homenagem a Piripiri, pegando Teresina para Piripiri, o grupo Top Sertanejo. De Piripiri, todo mundo. Canta pra nós. Segura. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou, eu tô fazendo falta. Ele falou também, sem mim tá difícil. As noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Não te namora sertanejo que o DJ tocou. Pra piorar aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Sei, tá difícil. E se me perguntar, não sei tudo isso. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado. E não te esqueci. Não, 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 não. Também passei. Te liguei, bebado, fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando. Romário bom de bola, Romário bom de música, né? Muito bom, mesmo. Parabéns. Vocês vieram escapar aqui em Teresina, com um pouco esbarraram aqui, pra pegar vocês pra trazer no meu programa. Vieram divulgar, porque vocês moram todos lá ainda, né? Tem um grande amigo meu, inclusive, falou que é muito fã seu, Josiel Santos. Sim, gente fina. Aí o Josiel Santos falou o número de uma amiga... A nossa amiga Amanda falou que é muito boa de negócio. O nome da Amanda é negócio de Amanda. Ela ama música, ela traz todo mundo aqui, tá gente muito boa. Ótima pessoa. Aí eu fui conversando com a Amanda, apresentei o trabalho, mostrei fotos, vídeos e falei, né, que a gente queria divulgar pra poder expandir um pouco mais, sair um pouco da cidade, né, pra poder conhecer novos horizontes. Tem muito mercado lá pra vocês trabalharem, trabalho sempre na região, né? Graças a Deus. Começa na quarta, termina no domingo. É. O pessoal tá abraçando com unhas e dentes. Ia até perguntar isso, aonde que vocês cantam lá em Piripiri? É. Santa Hora? Santa Hora, Casarão, Sistema Grill, aniversários particulares, casamento, tudo mais. Cidade vizinha também, a gente tá fazendo tudo aí. Alguém reconheceu o Domingos? Nossa, não, já não. Essa criançada aí, só as histórias, só né? As histórias, o cara vai pro...
morre, mas as histórias dele ficam. E se eu conto mais uma pra nós? Olha, rapaz. Olha a hora. Uma história que eu adaptei. Olha a hora. É, na verdade, é uma piada. Porque eu também no show tenho histórias do domingo, as histórias originais, e tem piada. Eu vou contar. Eu, se tiver tempo pra contar, eu conto uma história. Conte, uma conte. Tem uma tempo, história, mas me diga uma história aí. Verdadeira que aconteceu com ele foi, por exemplo, o menino pedir jejum lá, né? Ele deu um jejum pra mãe. Ele deu um jejum. Tem aquele menzinho, né? Ele deu um jejum. Aí ele... Ah, você quer jejuar? Entra. Aí o menino entrou, ele trancou, dormindo num quarto. Isso era 7 horas da manhã. Só foi abrir 4 horas da tarde, nem água. Rapaz, quando abriu a porta, o menino correu chorando. Ele, para o ano, vem de novo. Não queria nada jejuar. Jejuou o dia todo. Domingo era zangado. Eu conto a história da vigilância sanitária, que eu digo que o cara da vigilância sanitária foram lá, né? E ele, olha, o piso tá sujo. Ele, eu sirvo comida nos pratos, os pratos tão limpos. Não, mas você tá achando as coisas engraçadas? Aí ficaram com raiva e foram, disseram, nós vamos agora olhar tudo que ele, tudo não, que o quintal não dá pra você ir. O cara disse, rapaz, com esse crachá aqui eu posso andar em qualquer lugar desse teu restaurante. E o primeiro lugar que eu vou é logo o quintal. Quando ele entrou, tinha um cachorro, um pastor alemão, né? Por isso que não podia entrar. Nem com os 3 dias que ele não dava comida pra esse bicho, quando ele viu o fiscal, rapaz, partiu pra cima, o homem correu desesperado, vendo a morte de perto, olhou pro Domingo e disse, pelo amor de Deus! O Domingo disse, o crachá, mostra o crachá pra ele. Mostra o crachá pro cachorro. Seu, tá perto de terminar, Amanda? Vamos embora? Eu só tenho a agradecer a você, Diceu. Pô, que agradeço o espaço aqui, dizer que dias 12 e 13 de setembro. Isso, reposta. No Teatro 4 de Setembro, com o Suvaco da Cobra e mais o show do Laiutinho Brega. Laiutinho você Brega. Paga um show, assiste dois. É o mesmo preço, o show, você paga um e assiste dois. E vai sair. Vai estar aí pelos mosqueteiros também, pelos sites de venda. Verdade. E hoje em Piripiri. Vai sair ABB. Daqui zunindo. Unindo. Corro daqui pra Piripiri e pedir a todo mundo pra ir. É R$30 o ingresso, não tem meia, mas é porque é pra graça, ajudar tá de graça, tá de graça, barato. Ver um artista como esse, do quilate desse, da grandeza do Diceu, aqui pro nosso estado, ver um artista como ele, R$30 não é nada. Dá, tem, né, mistura fina, meu amigo. Mistura fina, também. Entendeu? Tá. E os meninos, cadê, como é que acha os meninos? Qual o telefone dos meninos? Tem a nossa página também, no Isso. Sertanejo, ali no Facebook, e tem um telefone para contato do nosso empresário, Sistema, que é 9, dígito 9 agora. Como é o nome dele? Sistema? É meu primo. O Sistema é o empresário de você? O Sistema é meu primo. É um bolo só esse Piripiri, rapaz. Um beijo maravilhoso pra vocês aí de Piripiri. Adoro essa cidade. Cantei muito aí. Ainda espero continuar muito cantando aí pra vocês. Já deu o telefone? O telefone é o 9, o novo dígito. Aí 9969... Hã? 5209. Vai estar aí no rodapé da nossa entrevista. Obrigado, Diceu. Obrigado vocês. A gente agradece a Deus por mais uma vez vocês estarem aí com a gente no programa. A gente vai finalizar o programa prometendo domingo que vem estar aí de novo com uma turma boa também. Fiquem com Deus e fiquem com o Top Sertanejo de Piripiri, menino. Vamos que vamos, galera. Um motivo pra voltar. Foi ontem, mas eu já sinto vontade. Das bocas juntas e um calor. Nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio. É noite, eu sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 oh. A gente fica junto, dá um tempo. Mesmo assim eu te espero, te espero. Oh, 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 você que sabe, amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Coração. Já é tarde, tá frio. É noite, eu sozinho. Estão comichando pra ligar. Não quis 04 pra falar. Oh, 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 você que sabe, amor. Se a gente fica junto, dá um tempo. Mesmo assim eu te espero.
mas já estamos tão perto. O que temos pra hoje é a tosse.